Eu vou decorar duas horas. Tradição do São João é batata na Com certeza. porralho. É bom demais. Tem um aí atrás aí, ó. Como é que é a tradição? É todo ano? Todo ano essa coisa bonita aqui. É bom demais, gente. Bom demais, sem brincadeira. Essa festa junina, sem brincadeira, é uma coisa que não tem nem explicação, né? Nossa cidade de Eira Cardoso, né? Agradecer tantas as pessoas, esses meninos que estão aqui já esperando já a batata assada pra encher a pancinha. É bom demais. Sua Bom fogueira aqui é a maior da cidade. Com certeza, a maior fogueira da cidade aqui. Marquinhos, o Marcos de Eira Cardoso. É isso mesmo. Vamos ver as batatas aqui. E aí, a batata tá boa, hein, velho? Fala, meninos, pode falar, meninos, fala. Tá. Com manteiga da vaca. Manteiga de garrafa. Aqui, ó, esse aqui, ó. Fica vendo? É. Tá descascando a batata ainda. Batata de São João. Ó, aqui ó, só sobrou prato, ó. Tem batata ainda. Tem ainda? Olha, ainda tem aqui, ó. Soltou muito foguete ontem? Hã? Soltou muito fogo ontem? Aqui lá tá tímido, ó. Pegar um pouco de canjica pro senhor, senão comeu ontem. Só um Eu vou comer belisco. agora, não vou jantar, eu vou almoçar, pô. Então um pedacinho de leitão, deixa.